O calor da fogueira de Ramalion. Cai a neve de mansinho produzindo branca teia, a cobrir da cor do linho as casas da minha aldeia. Como sendo seu costume, a velhinha cada beira vai além, acende o lume, faz vibrar uma fogueira. Depois vai saboreando o calor zeloso e eterno. Lá fora o vento uivando mede forças com o inverno. Como ela fica contente à volta desta braseira, cortejada docemente por tão nobre companheira. Se os netinhos lá estão, ainda sente mais alegria. Palpita-lhe o coração no passar de cada dia. Oh, que bom ter o conforto debaixo deste telhado, onde o ramo mesmo torto nos dá fogo redobrado. Brilha a brasa na lareira, sempre, sempre a crepitar. Louvada seja a fogueira que aquece o nosso lar.